E fala galera, Maicon Soft na área, trazendo para vocês mais um vídeo de Car Mechanic Simulator 2018. Então, para tudo que você tá fazendo, meu querido, se inscreva no canal, mete aquele dedão no like maroto, mano, e vambora pro vídeo. Rapaziada, hoje, mano, tô aqui mostrando para vocês o nosso xodozinho aí F100, mano. Tá bonitão demais, canão tá direto, tá sem para-choque da frente, sem um para-choque da frente, seu para-choque traseiro, né? Tá aí meio que enferrujada a galera. Tem galera que não gostou, mas eu achei bonito, mano. Assim, vou trocar as rodas dele, vou colocar umas rodas, sei lá, mano. Eu gostei tanto desse jeito. Por mim, eu arrancava até o capô também, né? Mas vocês não gostam, né? Fazer o quê? Então, um carburadorzinho, seis caneca aí, tá todo completo. Montei ele num vídeo só. Quem não viu, viu. Quem viu, assiste aí, tá ligado? Beleza, manos. Eu fiquei preocupado depois que eu vendi o Daytona, porque eu achei que eu tinha arrumado algum problema aqui, tá ligado? De se eu tivesse vendido outro, esse aqui sumisse, mas graças a Deus ele não sumiu. Teve gente falando assim: Maico, você vendeu o errado, você vendeu o que tava com os farol preto. Não, galera, esse aqui também tava com os farol preto, só que eu pintei ele todo e esqueci de tirar os faróis, tá ligado? E como eu esqueci de tirar os faróis, o farol também foi pintado. Por que que eu tive que pintar ele de novo? Por presto sumiu o adesivo da fixa, entendeu? Porque ele também tava com o adesivo da fixa. Eu gostei muito das rodinhas que tá aqui, o bicho tá andando bastante. E temos aqui também o nosso Camaro, né, mano? Que hoje é o dia dele começar a ser montado aqui. E nós vamos arrumar um jeito aqui. Eu tô querendo colocar as rodas que tava no Daytona nele, tá ligado? Eu vou já tirar só para fazer um experimento, mas eu acho que eu espero que vocês não achem ruim. Como o carro tá todo novo, mano, eu não vou futucar muito nele não. Só vou colocar uma pintura do Bubble Bee nele, né? Vou colocar uma pintura do Bubble Bee nele, colocar a roda aqui do jeito que eu acho bonitinho aqui, ó. Essa roda aqui, velho, ó, era a roda que tava no Daytona, né, gente? Eu espero que vocês gostem, porque eu acho que ele vai ficar bem bonito, vai ficar grosseiro, né? Vai ficar uma coisa mais estilosa. É, não vou rebaixar ele, galera, porque eu tô gostando mais de Muscle rebaixado não, tá ligado? Eu tô assistindo muito alguns filmes aí, algumas séries que mostram Muscle, né, mano? E eu comecei a não gostar desse tipo de coisa, tá ligado? Mas eu vou pegar aquele Civic, vou jogar no chão, tá ligado? Eu vou ter um respeito maior pelo Muscle dos americanos, porque os carros é bonito demais, né, galera? Os carros é top. Ó, esse rodão aqui já deu aquela chavosa, né? O carro já ficou de outro jeito, né, mano? Vamos tirar essa daqui também. Esse pneuzinho aqui é até bonitinho, galera. Eu curti ele bastante. Mas eu devo colocar ele no Daytona, sei lá. Eu gostei desse pneu pro Daytona, Fraga. Essas rodas e tudo. Eita, mano. Eu vou colocar dois pintados de um lado e dois pintados do outro, ó. Eita, mas ficou bom. Ficou bom. Depois eu vou arrumar um jeito de trocar os pneus daqui. Galera, o motor tá todo novo. Vou mostrar pra vocês aqui como é que tá. Nossa, quase tudo 100%, sabe? Ele tá, ó, tá novinho, mano. Tem uma ferrugem, ó. Tem uma ferrugem aqui no coletor de escape, na caixa de marcha, mas bem pouca. O carro deve estar andando muito bem. Então bora fazer o seguinte, galera. Bora levar ele aqui pro stand de pintura. Vamos ver se tem faixa preta para ele, pra gente deixar ele um amarelinho Bubble Bee e fazer uma coisa bem da hora, né, mano? É, eu tava prometendo vocês a mexer num Camaro e aqui estamos com um Camaro muito bonito, né, mano? Loja de pintura. Vamos pintar o carro, né, mano? Tamo aqui, manos. Vamos tentar colocar um amarelo aqui. Saturação. Eita, que amarelão bonito, rapaz. Deixa eu ver se tem faixa. Não, muito feio. Não gostei. Eu queria só a faixinha. Isso! Achei o carro. Achei. Tá do jeito que eu quero. Tá do jeito que eu quero, meu querido. Nossa, mano. Ô, mano, olha bem pra você ver o naipe desse carro, mano. Tá inteirão, tá inteirão. Não, não coloquei placa, não precisei colocar nada, mano. O carro, sim, o carro próprio já veio muito novo. Eu não gosto de comprar carro assim, galera, porque a gente não tem o mesmo gosto, sabe? Uai, pra onde é que foi o carro? Ó, bugou. Ah, não é possível, mano. Vamos lá, eu vou olhar no estacionamento. Será que eu coloquei no estacionamento que eu não vi? Nossa, rapaziada, que susto que eu levei aqui agora.
Ó, V8 injetado no meu caminho. Esse é o caminho que tá querendo empurracha, hein, galera? Esse é o caminho aqui, tá precisando empurracha. Eu tô só esperando aqui a gente ver como é que vai ficar a Copa Daytona, que eu já vou começar a mexer nisso aí, hein, mano. Ó, pra você ver como é que esse Camaro ficou lindo, mano. Esse Camaro tá muito indecente. As rodonas preta combinou com a faixa, tá ligado? Ó, vamos levar ele lá pra garagem. Não, eu vou deixar ele aqui. Já que eu vi ele que ele tá aqui. Mas bem que a gente ainda não correu com ele, né, mano? Não deu uma voltinha nele pra ver como é que tá. Então bora lá levar ele. É fazer o quê, né, mano? Eu sou meio indeciso mesmo nos meus vídeos, gente. Não acha ruim comigo, não. Beleza? Eu faço o possível aqui e eu acho que vocês gostam muito. O bichão tá aqui, galera. O bichão tá aqui. Bora levar ele lá pra dar uma corrida. Só pra ver como é que o bicho tá. Se ele tá bem de motor. Como é que tá o motor. Se tá prestando, se não tá. Porque a gente não correu com ele ainda, não. Camaro. Tampa do cabeçote do motor B. Uai, tá faltando tampa, meu filho? Você veio faltando tampa? Como assim, produção? Ele veio faltando tampa, gente. Olha, mano, eu nem vi que tava faltando. Tampa do cabeçote B, mano. Vou comprar, né? Fazer o quê? O carro já veio dando trabalho para nós, né, mano? Tampa do cabeçote. Tampa do cabeçote B, mano. É o B, é o B. Aqui, ó. A gente tá com dinheiro, né, mano? Fizemos um dinheiro com Daytona aí. Quem não viu no vídeo passado, eu aconselho você ver. Dos bugs aí que rolou. Ó. E tá faltando um coletor também. Já vimos que tá faltando um tanto de coisa no bicho. Tá faltando o quê? Coletor de escape V8. E vamos comprar, né, mano? Fazer o quê? É a vida. Coletor de escape V8, mano. Coletor de escape V8. É esse aqui, né? Eu acho que é esse. Se não for esse, não é esse. Eu tô demais da conta, hein, mano. Coletor de escape 8HV. Não. Aqui, ó, achamos. Coletor de escape V8, galera. Demorei um pouco a achar, mas a gente achou o coletor. Como, ô, mano, todo carro que a gente compra no leilão, galera, ele sempre tem que dar um problema. Por exemplo, esse aqui você pode ter certeza que tá faltando óleo nele. Então você já pode colocar, porque todo carro de leilão vem sem óleo no motor, galera. É uma coisa muito escrota essas coisas. Não é escrota, né? É certo que você não comprar um carro no leilão, ele sempre vai faltar alguma coisa. Leilão, né, mano? Já fala leilão. Mas aqui tem hora que falta muito, tá ligado? Beleza. Vamos fechar a tampa do bicho. Vamos ver se agora ele consegue ir lá, mano. E a nossa F100 tá aí. Eu olho pra essa F100 e acho mó bonitona, mano. Vamos pra pista de corrida. Ó, o bicho foi, hein, mano. O bicho foi. Então vambora. Bora ver como é que o bicho tá. Tamo aqui dentro do bichão. E tem um ronco bonito, hein. Ronco de dupla carburação, hein, mano. Opa, opa. Vamos ver quantos segundos ele faz. Eita, mano. Eu acho que tem alguma coisa errada nessa direção dele aqui. De boa, mano. Eu acho que não tá muito bom, não. O volantinho dele é bonitinho, mano. Só falta ele se transformar agora, hein? Hã? O que vocês acham? Só faltou se transformar. Vou fazer assim, tá ligado? É top. Não vira não, mano. Não sei se foi as rodas que eu coloquei, mas não vira não. Ó, que isso, mano. Sair de lado. Ô, gente, também o carro mecânico não foi feito pra corrida, não, mano. A física desses carros aqui, olha pra você ver, mano. O carro não vira, tá ligado? O carro não vira de jeito nenhum. De jeito nenhum. Olha pra você ver como é que o bichão tá bonito. Nossa, eu vou fazer esse carro no Forza, mano, pra correr contra o galho, vai ficar bonito demais. Muito ruim. Bora voltar pra garagem. Não, toda vez que eu faço uma volta aqui nesse carro mecânico, eu fico doido, mano, que é muito ruim. Nossa, não é bom não. É, galera, a gente não fez quase nada nele, ele já tá bom. Eu queria arrumar um jeito de, sei lá, de, sabe,
De montar um mesmo, desde o zero, igual a gente fez com o F100, igual a gente fez com o Daytona, igual a gente fez com o Mustang, sabe? Desse jeito aqui eu acho que não é legal. Mas deixa nos comentários, o que vocês acham? Vocês acham que a gente passa ele no cobre e tenta arrumar outro? Ou vocês acham que deixa ele do jeito que tá e corre com galho primeiro, tá ligado? Bora dar uma olhada lá no ferro velho, mano. Vai que tem alguma coisa interessante lá pra gente, né? Eu toda vez eu gosto de dar uma passada lá porque, nossa, tem coisa lá que surpreende a gente. Chegamos aqui, galera, no ferro velho. E tem tipo um Monza aqui, né? Eu falei com o Chapax que eu vou fazer um Monza igualzinho dele aqui. Esse aqui tá bonito, ó. Ó, deixa eu ver o que mais tem aqui. Tem um Corvette. O que que tem aqui? Opa, tá jogado no chão já de fábrica, assim? Papai. Tá bonito esse Challenge, hein? Sei não, hein? Eu acho que eu vou levar ele pra casa. O que que vocês acham? Deixa nos comentários aí. Vamos dar uma olhada. O que mais que tem aqui? É, mano, aqui hoje tá fraco, hein? O galho tá vindo aqui, tá comprando as peças tudo do carro. Ô, mano, eu queria tanto arrumar um jeito de levar essa van, ó. Dar uma reformada nela, não? Ô, gente, eu sou doido em reformar os carros, velho. Eu acho, nossa, eu acho isso aqui a coisa mais da hora que eles fizeram aqui no Car Mecânico Simulator, sabe? Mas eles pecaram em algumas coisas. Eu tô sofrendo uns bugs aqui, tem hora que, meu Deus do céu. E parou de atualizar, mano. Desde o 1.2 aqui, não teve atualização mais, não. Ó, achamos o F100 ali também. Jogada no chão. Tá feinha, mas a gente já tem uma reformada. Que carro é esse aqui? Opa! Ah, é um Renault Clio, mano. Renault Clio, motor a traseiro, né? Que motor que é esse aqui, velho? Dá uma olhada. É um V6, mano. Ó, que doideira. Eu não montei V6 ainda não, hein? Esse Renault Clio parece andar um pouquinho, hein, velho? Mas eu acho que eu vou ficar com o Challenger, galera. Eu gostei daquele Challenger. O Gali montou um, mas eu não tô nem não. Vou montar um também. Olha, né, não? Eu tenho um Daytona, por que que eu não vou montar um Challenger? Olha ele aqui. Vou comprar esse aqui. Esse aqui tá só a capa da costela, meu irmão. Ó. Esse aqui tá feio, hein, velho. Ó, esse aqui eu falo um negócio pra você. Na hora que a gente começar a montar ele, eu vou montar ele num vídeo só também, viu, galera? Do jeito que eu faço com os outros. 11 mil já tá puxado, hein? V8 6P. O que é isso? V8 6P. Levar pro estacionamento. Beleza, manos. Compramos um Challenge, hein? Compramos um Challenge arrumando o nosso Camaro. Daqui a pouco a gente vai ficar sem espaço e eu vou ter que arrumar um jeito de vender mais um carro, hein? Pelo que eu tô vendo. Porque o espaço tá ficando grande e eu tenho que upar, galera. Tem um tempão que eu não upo. Acho que é mais ou menos uma semana que eu tô sem upar. Então a gente tem que fazer alguma coisa. É, galera. Temos um Challenger. O Camaro tá pronto. E. Só que eu não vou começar a montar o Challenger agora. Eu tenho que acabar esse Eclipse. Que tem uma semana que eu tô com esse Eclipse aqui. E monto F100. E monto o Camaro. E futuco Daytona. E futuco Mustang. E o Eclipse aqui do mesmo jeito, galera. Vídeo de segunda-feira, então. É montando esse Daytona com. Ó, Daytona. Montando esse Eclipse completo, beleza? Nós vamos montar tudo, botar nós vamos botar o 4 cilindros nele aqui, turbo, né? Vamos botar 4 cilindros turbo, umas rodonas chave. Coloca o aro aí na descrição, qual aro que você quer, beleza? E eu espero que vocês tenham gostado desse vídeo de domingo, bem rapidinho. Um ótimo começo de semana para vocês. Que Deus abençoe todos vocês. Vocês são meus inscritos top demais. Mainolos aí, todos na área. Então tamo junto, rapaziada. Um abraço para vocês. Espero que tenham gostado. Não se esqueça de se inscrever, compartilhar, dar aquele like maroto. E um abraço e fui!